Olá pessoal, beleza? Bom dia! Então, vamos fazer um vídeo hoje sobre uma parafusadeira da Makita, tá? HP333D. Esse cliente trouxe essa parafusadeira, alegou que essa parafusadeira estava com uma zoada estranha, estava travando. Então pessoal, eu peguei, desmontei certinho e verifiquei esse defeito para vocês. Então assista o vídeo até o final. Dá aquele like bem legal aí para ajudar o nosso canal. Se inscreva no nosso canal, ativa o sininho para ver os novos vídeos que estão chegando aí. Amém, meu irmão? Que Deus abençoe todos vocês. Vamos ao vídeo. Ok, pessoal, essa aqui é a parafusadeira Makita HP333D, tá? O cliente alegou que ela tá fazendo uma zoada aqui, ó. Perguntei para ele se a máquina tinha caído. Ele alegou que não, né? Mas dá para você, se você prestar bem atenção, ó. Olha aqui, ó. A máquina tá praticamente aberta, entendeu? Ó. Então a máquina caiu, né? Mas vamos lá. Estamos aqui para isso. Estamos para mostrar para vocês o conserto. Então vamos lá. Ok. Tiramos, soltamos todos os parafusos. Daqui também tem um aqui que ele fica bem escondidinho, tá, pessoal? Já soltei. Aqui também. Tá. Agora vamos abrir a carcaça. Primeiro, pessoal, tirar a bateria, tá? Aqui. Ó. Tirei a bateria. Ok. Ali, segura de um lado. Sempre você levanta aqui atrás primeiro, ó. Que ela já folga lá, ó. Aí você vem aqui e tira ela, ok? Aí, ó, você já vê que ela afastou para lá, ó. Vendo? Afastou a base. Então, quer dizer o quê? Se ela deitou para lá, se ela deitou para esse lado aqui, então quer dizer o quê? Que ela deve ter quebrado as guias de sustentação da carcaça, né? É o mais provável, né? Porque não parece que ela quebrou a peça, o eixozinho ali do motor, né? Então vamos tirar aqui devagarzinho pra gente ver o que aconteceu. Ó lá, cuidado ali na hora de você desmontar para você não perder essa molinha que fica aqui, tá? Devagarzinho você tira. Ah, tá, aí, viu? Olha aqui, pessoal. Ó, quebrou a carcaça mesmo. Olha aqui, ó. Pedaço da carcaça. Ok? Olha aí. Os pedaços da carcaça. Então é isso aí, pessoal. Ela quebrou a carcaça, tá? E ela fica de lado. Quando você coloca ela para funcionar, ela fica dando aqueles estralos lá, tá? Agora vamos a um teste básico aqui pra gente ver se não tá estourado o motor, se tá alguma coisa. Pega a bateria, coloca a bateria de novo aqui, tá? Ó, engatou certinho. E aí você vem. Vai ser um pouco difícil funcionar. Aqui acho que ele tá bem preso, né? Não vai mover. Ó. Opa. Então quer dizer o que? Tá funcionando perfeitamente o interruptor e o motor. Não tá. A engrenagem não comeu, ó. Não quebrou. O peãozinho não quebrou. Não estourou o peãozinho. Não sei se vai dar para vocês verem aí. Aí, ó. Peão tá bom, tá? Tá tudo colocado, belezinha. Então vamos dar uma funcionada aqui. Vou colocar a mão aqui, não vai dar. Mas assim, para vocês verem. Olha lá. Ok? Então, beleza. Tá funcionando. A bateria tá boa. O interruptor tá bom, né? E o motor também está bom.
Então, vamos para cá, para caixa de engrenagem, para ver se não danificou alguma coisa na caixa de engrenagem. Aqui, olha lá, bastante sujo, ok, tá bastante sujo, mas as engrenagens, pelo que parece, não quebrou as engrenagens, né? Vamos ter que desmontar aqui a engrenagem para dar uma olhada depois, mas pelo que parece, ela não tá quebrada, tá? O guiazinha tá aqui com a molinha, as duas molinhas tá ali. Tem que ter cuidado com isso aqui na hora de desmontar, pessoal. Se perder essas molinhas, é bem difícil, tá? Aí, ó, coloca ela aqui no lugar dela, certinho. Ó, ali, ó. Ela fica engatada ali. Ó. Ok. Olha lá. Ela é encaixada aqui, certinho. Deixa eu dar uma verificada aqui. Ó, aí, ó. Ok, pessoal. Não sei se vai dar para vocês verem aqui, ó. Tentar rodar ele para ver as engrenagens, ó. Não vai dar, né? Que ele trava. Então vocês pegam a fendinha aqui, ó. Vem aqui na engrenagem, ó. Ó. Aí você vai rodando a engrenagem. Vendo engrenagem por engrenagem. Que se tem alguma engrenagemzinha dessa aqui que tá quebrada, ó. Ó lá, ó. Tá? Você vai rodando devagarzinho, devagarzinho, ó. Ó. Você vai vendo uma por uma. Ó. Você roda uma. Todinho, beleza. Ó, nada. Aí você vem para outra, dá uma virada, ó. Ó. Para outra também. Ok? Então vocês verificam, tá, fica tudo certinho. Ok? Então não tá quebrada nenhuma engrenagem, né? Não tá quebrada aqui o peão e nem engrenagem do motor. Tá funcionando o motor, tá funcionando o interruptor, tá funcionando também a bateria. Então é só trocar a carcaça. Trocou a carcaça, excelente, ok, pessoal? Ficar com Deus aí, um abraço. Se você gostou desse vídeo aí, pessoal, dá um like aí, bem legal, né, para esse vídeo. Se inscreve no canal e ativa o sininho para receber os novos vídeos. Deus abençoe todos vocês.